Portal T5, ver se chegou aqui alguma notícia nova lá no portal. O portal está sempre atualizando aqui as notícias para vocês. E aqui, ó, concursos e empregos. Aproveitando que é segunda-feira, tá aí essa notícia para você já ficar pensando aí em se levantar da cadeira e em busca de oportunidades. Tem concurso para professor da rede estadual aqui na Paraíba, que se encerra essa semana, né? Tem outros concursos também, até do próprio governo do estado, que ainda estão em andamento. Então, o pessoal já pode ir se preparando e não perder essa oportunidade. Concursos e empregos, você também encontra essas notícias lá no portal T5. Então, já começa a sua semana em busca das oportunidades. Não fique esperando que a oportunidade caia do céu, não. Vai em busca dessas oportunidades. E aí, o Tambaú da Gente de hoje vai se encerrando aqui. Lembrar que todas as matérias que foram exibidas estão disponíveis lá no portal T5, o portal que a gente acabou de mostrar. E agora, eu vou chamar os meus amigos e Ingrid Feijó está substituindo a Sâmia, que está de férias, né, Ingrid? E o Rafael Oliveira. Mas Ingrid já é de casa, né, Rafael? É verdade. Faz tempo. Então, seja boa tarde, boa semana para vocês, viu? Valeu. Boa tarde, carinho. Beijo para todos.